Conheci o mestre Geni através do mestre Cabeludo, e nós sempre tivemos um laço de amizade, independente de qualquer coisa. É uma pessoa que nos acompanha, que tem nos orientado, né? Uma pessoa que eu tenho muita estima, respeito. A professora Nadia então tem muito mais respeito, porque sempre foi admirada pelo mestre. Mas esses mestres aqui também presentes são mestres que acompanham o trabalho da professora Nadir. São pessoas que endossam aí esse significado dessa graduação. E por isso tem que estar junto a ela. E eu vou passar a palavra para o mestre. Bom dia, pessoal. Hoje é um dia muito feliz para mim, por uma série de motivos. Um deles é ver o pessoal do Grupo Porto da Barra aqui, que vocês... que vocês são alunos de um aluno meu de coração, que é o mestre Cabeludo, e de onde vem crente, que também é Porto da Barra. A vida da gente às vezes afasta a gente de algumas coisas, mas a gente tem que saber o que é família, o que é origem, o que é ancestralidade, e tudo isso vem do meu mestre Bimba, e vocês também são fruto de lá. É por isso que Cabeludo até hoje mantém um trabalho semelhante ao do mestre Bimba,
É por isso que o crente vem também. Eu, por causa de minha ancestralidade, eu sou forçado, mesmo sendo formado pelo mestre Bimba, meu mestre de capoeira regional que me formou. Mas se eu ficar com o trabalho igual de mestre Bimba, como vocês fazem, eu vou estar traindo meu mestre Canjiquinha, que me formou em mestre. Me graduou, formou não, que Angola não forma, me graduou em mestre. E também estou indo contra a capoeira de rua, que o pessoal me considera também mestre de capoeira de rua. E eu não gosto de chorar, quase eu choro aí, abraçando a mãe dela e chorando, quase, mas eu sou muito sensível também. A capoeira me ensinou tudo que eu sei na vida, independente de outra profissão que eu tenho, que graças a Deus sempre estudei, sempre trabalhei. E capoeira é isso, pessoal, é união. Estou muito feliz hoje, muito feliz em reconhecer o trabalho dessa menina. Posso chamar de menina, que eu tenho 67 anos de idade. Se Deus ajudar que para o ano eu esteja vivo, estou fazendo 60 de prática de capoeira, e comecei com 8 anos de idade. E fico muito feliz em ver essa menina dedicada, ver esse trabalho que ela vem tendo aqui, ver o grupo Bimbaê crescendo, e agora também com uma contramestre, que é Nadir. Não vou falar muito não, porque depois até, crente, eu quero um tempinho para falar alguma coisa sobre capoeira, viu? Que é muito importante. Mas vocês me deram corda, estou com a bola na mão, não sei o que fazer. Eu sei que vai para a cintura dela. Não sei se tem alguma solenidade, não sei se tem alguma coisa. E dizer o seguinte, pessoal, o que eu vou pedir a vocês é um reconhecimento, um parabéns para a Nadir. Eu não sei se vocês usam aqui, mas no meu grupo eu uso o salve. Mas esse salve é uma coisa antiga. E capoeira vem acompanhando a gente através dos anos. Capoeira nasceu da necessidade do negro se defender, mas não foi somente o negro, foi o índio, foi o europeu pobre, e nasceu dessas três vertentes, é igual a gente, é misturada. Capoeira é igual ao brasileiro, por isso que nós somos fortes, que a gente é resistência. A resistência é tamanha, que apesar de eu ter algumas ressalvas, ela agora está com o patrimônio da humanidade. Carlos Sena, eu estava enrolando aqui para lembrar o nome. Carlos Sena foi que criou o salve. E salve vem do povo, que o povo antigo, meu pai, talvez os avós de vocês aí, quando passavam um pelo outro, fazia salve. Então, no meu grupo, eu mantenho essa tradição do salve, que é uma coisa antiga, apesar de Carlos Sena ter colocado na capoeira. Eu, no meu grupo, eu falo salve Zambia Congo. Mas hoje aqui, eu quero todo mundo aí com muita força do pulmão, na voz, professores, mestres, convidados. A gente vai dar um salve para a professora Nadia. Eu vou falar salve, você responde salve, professora, contra a mestra Nadia agora. Atenção. Salve! A vocês, sinceramente, eu não tenho palavras. Eu não tenho palavras para falar depois do mestre Geni ter exposto aqui os elogios a Nadir. Eu queria dizer só uma coisa, eu quero ser bem breve. Eu quero dizer que não é o mestre Geni, que não é eu, que não é nenhum desses mestres aqui, que está graduando Nadir. Eu quero dizer que o principal responsável pela essa graduação não é você que está tirando foto, não é vocês que estão aí sentados do outro lado, os pais de alunos que estão dando... E que os pais delegaram a responsabilidade a Nadir, e que ela, com todo carinho, com todo respeito, com tanta dignidade, ela assumiu essa responsabilidade e vem fazendo jus aquilo que é, que vocês merecem, e aquilo que ela tem, que ela aprendeu, e que ela está fazendo, é uma agente multiplicadora de tudo isso, e que ela está passando para vocês. Durante todo esse tempo, uma grande guerreira. Se eu disser ao contrário disso, eu vou estar mentindo.
Nadir, eu quero apenas parabenizá-lo por esse dia e quero estar aqui mais uma vez como testemunha no dia que você pegar o seu cordão definitivo de mestra. Eu quero estar, se Deus me der a oportunidade, eu quero estar contigo, ok? É isso. Salve, capoeira! Agora, bom dia aos pais, né? Que nem todo mundo são capoeiristas, né? Bom dia, gente! Quem sou eu para ter a audácia de falar, de me prolongar alguma coisa depois de mestre Geni ali e meu mestre Petróleo aqui, né? Ele disse, mestre Geni, né? Usou a palavra que pode chamar Nadir de criança, né? Eu, então, gente, vou me considerar um bebê diante dele, certo? Para mim são referências, como o Caio falou, sempre referência na capoeira, sempre referência na Bahia e algumas coisas mais. Então, para Nadir e para Caio, eu quero apenas dar os parabéns, Caio, pela insistência, pela coerência, pela responsabilidade, pela organização com que vem desenvolvendo o trabalho. Caio, gente, não só de capoeira, mas é meu amigo antes da capoeira. A gente se conheceu bem antes da capoeira, através do nosso amigo também, que mandou parabenizar você, Nadir. Não sei se você sabe, mas Macarrão, Caio, pediu para que eu desse um abraço e um salve para vocês. Então, eu quero só agradecer e dizer que isso que está acontecendo com o Nadir hoje, gente, é importante para que saibamos o valor que a capoeira tem. Como diz a música, né? Se fôssemos alguns tempos atrás aí, capoeira, na maioria das vezes, era coisa de homem. Hoje a gente está vendo que é criança, menino, mulher, e que isso tem que fortalecer cada dia mais, como o mestre Nini falou, a capoeira foi reconhecida. Então, hoje é uma responsabilidade a mais para você, Nadir, como mulher na capoeira. E como o mestre Petróleo falou, eu espero que possamos todos aqui, não só o mestre aqui, mas todos, estarmos presentes no dia que ela for graduada definitivamente como mestre de capoeira, tá bom? É uma responsabilidade. Muito obrigado, Nadir. Salve, capoeira. Pessoal, a primeira coisa que eu vou falar é pra vocês, que eu falei com o mestre Geni, não falou, né? Você vê meu cordão que tá diferente de todo mundo, né? Lá direito. É porque, veja bem, o mesmo mestre que foi o mestre do mestre Geni foi o meu mestre. O mestre Canjiquinha foi o primeiro mestre de Geni, foi o meu mestre. É como o Geni me conhece desde criança, assim como essas crianças estão aí, verdade, mestre? E ele me dava muito cascudo, é por isso que eu tô careca naquela época. Entendeu? Então, para você ter uma ideia, foi um parabéns muito grande para essa garota, para minha garota também, entendeu? Ela pegar um cordão de contramestre e eu não conheço ela, estou conhecendo agora, a partir de agora, pelo um sobrinho nosso que está ali, que vai se batizar, acredito que vai se batizar também, e por isso eu estou aqui. Mas o que Geni falou, o que o mestre falou e o que o mestre falou, eu não tenho nem mais palavra para falar, tá bom? Muito obrigado por eu estar aqui e pelo menino também. Salve, capoeira! Salve, capoeira! Diante de grandes mestres, eu não tenho nem muitas coisas para falar aqui. Quero só parabenizar a Nadir, o Caio, né? O grupo em si. Trabalho muito bonito realizado por vocês. Né? Espero que cada vez mais venham crescer esse grupo. E que, assim como o mestre Petróleo falou, que quer estar aqui para a sua graduação de mestra. Se Deus quiser, com vida e saúde, eu também quero estar presente para ver esse evento bonito que está sendo aqui hoje. Obrigado. Bom dia, salve a capoeira. Salve a Pro Nadir, que Deus abençoe, o professor Caio. Eu quero dizer o seguinte, que esse evento vai ser um dos de tantos outros que ela fez, com grande brilho, educação na roda que nós precisamos, consciência dos mestres, professores que estão presentes. Estamos trabalhando com crianças, pessoas que têm alguma deficiência, algum tipo de alunos que ainda não têm condição de apresentar jogos na roda, como certos adultos que já têm graduações. E nós, como mestres, professores e alguns alunos formados, temos a consciência de apresentar o evento, que esse evento, professor Nadir, não é um dos primeiros que eu venho, como outros que já participei, que foi brilhante os eventos, então vamos dar
dar continuidade a esse brilho, para que a estrela dela continue brilhando. E um axé para vocês aí, gente, capoeira. Um axé para o mestre também. Tchau. Salve a capoeira. Salve. Bom dia a todos. Eu tenho primeiramente a agradecer a Deus por nós todos que estamos aqui presentes, entendeu? E dar um salve a todos os capoeiristas que estão presentes. E meus agradecimentos a Nadir, parabenizá-la e que Deus abençoe ela todos os dias da vida dela. Salve. Salve, capoeira. Bom dia a todos. É uma honra muito grande para mim poder estar aqui nesse momento, parabenizando a professora Nadir, aos mestres, por tudo. Isso é um fruto de vocês. E falar que a professora Nadir é uma pessoa que, quando conheci aqui, desculpa a emoção, vem fazendo um trabalho muito bonito na cidade. E com certeza esse é um dos primeiros com a agregação de todos esses mestres, para que ela possa desenvolver cada vez mais. Qualidade eu sei que ela tem. Ela é uma professora de um gabarito acima da média. E isso vai ser para sempre na vida dela, pelo seu empenho, pela sua dedicação, por tudo que ela é na capoeira baiana. Parabenizá-la também, em nome da capoeira, hoje patrimônio cultural da humanidade. E dizer que sempre nós vamos estar prontos aqui para apoiar a Nadir, onde quer que ela esteja, o que quer que ela esteja fazendo. Eu, professor Ismael Araújo, também vim da raiz da capoeira. Eu fui aluno do mestre Alabama, hoje ali na Piedade. Saí de lá, anos depois passei para o karatê, mas nunca abandonei essa arte. Treinei com o mestre Alabama, mestre No, mestre Um Por Um, mestre Dinho Marreta da Topázio. Foram pessoas que eu tive a oportunidade de passar. Conhecia os mestres nos torneios. Quero falar uma coisa aqui para vocês. Você está vendo esse careca aí que me copia. Tem um montão de careca. Esse careca todo eu vou começar a cobrar. Eu vou cobrar que o careca mostra eu e esse pessoal está todo me imitando. Esse careca que vocês estão vendo aí, ele já foi do meu grupo, porque eu já trabalhei muito tempo com o grupo de show. E ele tocava tabaco no meu grupo. E toca muito, é um percussionista grande. Mas ele era tão grande nessa época. Cadê o atabaque? Tem algum atabaque aqui? Um atabaque. Vocês sabem o que é atabaque, né? Para ele tocar o atabaque, a gente tinha que botar um banquinho para ele subir no banco e tocar o atabaque. Fico muito feliz em Evandro estar aqui, muito feliz os mestres estar aqui. E hoje é um dia todo especial para mim pelo seguinte, deixa eu pedir falar. Se vocês não sabem, a primeira mestra de capoeira graduada no Brasil e no mundo chama-se Fátima Colombiano, hoje mestra cigana. Ela mora em Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. Eu estive no evento deles agora há uns meses atrás. E ela foi a primeira mestra graduada no Brasil e no mundo. E foi graduada pelo meu mestre Canjiquinha. E no dia que ela recebeu a corda de mestra dela, não foi o mestre Canjiquinha que botou a corda na cintura. Foi eu que botei a corda dela na cintura, foi eu que fiz o jogo dela quando ela foi graduada mestra. Por isso que ela até hoje é cigana, já está coroa, está um pouco mais nova do que eu, mas também já está coroa, já estou velho. Mas o que? Ela até hoje me chama de meu padrinho. Então, Petróleo, com fé em Deus, a gente ainda um dia vai chegar aqui, vou botar uma corda branca na cintura de Nadir. Tomara que ela não tenha comido feijão dormido, não esteja com a barriga inchada assim para jogar com a gente. Thank you.
Vai ser complicado. Gente, eu queria só fazer um agradecimento especial ao Mestre Eli, não apenas pela orientação, como eu falei para vocês, que ele tem nos dado, mas porque eu sei que o Mestre tinha dois compromissos hoje. Um dos compromissos era com o próprio grupo Zambiacongo, né, o grupo dele. E ele foi convidado para fazer um evento no Rio de Janeiro, do grupo Abadá, do Mestre Camisa. E ele disse, olha, eu vou, não vou poder ir, porque eu tenho que ir para o evento da professora Nadir, da contramestra. E isso pra gente nos enche de orgulho, de alegria, porque mostra o quão sério o trabalho da gente é. Eu fico muito feliz, não tenho milindre nenhum em ser um professor. Hoje eu estou presidente do Bimbaê e eu tenho uma contramestra hoje para eu responder. E sinto orgulho disso, porque eu sinto muito